velocidades com os cintos de segurança apertados até que o sinal luminoso seja desligado e o avião esteja completamente parado. Para evitar a queda de objetos, somos recomendados por causa da abertura dos compartimentos de bagagem e verifiquem que levam convosco toda a bagagem em mão e objetos pessoais. Com a intervenção Covid-19, os embarques em privado de filas permaneçam sentados e que os passageiros da fila vão se apresentar já estejam a desembarcar. O poder de permitir a sua tripulação e nome da Santa da Saúde esperem-se já da continuação de uma tarde. Muito obrigado. Tenhas a anterior captação já no aeroporto.